Câmara devolve, gente, mais de R$ 500 mil para o Executivo Municipal. A verba é referente a um saldo do repasse anual da administração municipal ao Poder Legislativo para o custeio das atividades legislativas no período do ano 1. Isso em Paranaíba. Vai lá, Alex, é com você. Olá, Rudy, bom dia para você, bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. E a Câmara de Paranaíba devolveu ao Executivo Municipal o valor de R$ 522.671,00 referente à economia do duodécimo, que é o valor repassado mensalmente pela Prefeitura para cobrir as despesas do Legislativo. A verba é referente a um saldo do repasse anual da administração municipal ao Poder Legislativo para o custeio das atividades legislativas no período de um ano. Todo ano, em dezembro, o Poder Legislativo devolve ao Executivo a sobra desse orçamento aos cofres da Prefeitura. O presidente da Câmara Municipal, o vereador Dólar Pires, afirmou que essa devolução só foi possível graças à economia que está sendo feita na Câmara Municipal de Paranaíba desde o início do ano. A devolução deste montante demonstra, na visão do presidente da Câmara, que a condução orçamentária de 2021 atendeu a todas as expectativas do Legislativo, especialmente em dar melhores condições de trabalho aos vereadores e também servidores da Casa, além de dotar a Câmara de melhor infraestrutura. Já o prefeito Michael Queiroz destacou que foi um momento histórico para Paranaíba e solicitou para que a Casa de Leis indicasse onde seria investido esse recurso.